a visão melhor. Vamos lá. Mas tudo bem. Meu agradecimento quando a chuva cai, o barulho da cascata ecoa lá no lugar. Os campos ficam floridos, de verde no chão. Vou esperar a colheita morando no meu Nordeste, sou rei da natureza, sou a tudo do agreste. Por dentro tenho a bela companhia da minha esposa querida. Tenho meu filho Brasil, que é meu Brasil. Me ajuda no que eu preciso, minha filha é luz. Mas quando amanhece o dia, tanto sou rei da natureza, sou a tudo do agreste. No almoço de domingo tem o melhor fogão, tem galinha caipira acompanhada com